Realizar uma alimentação saudável. A prática de uma alimentação saudável deve ser estimulada desde cedo. Nos últimos anos, o tema alimentação saudável tem ganhado cada vez mais espaço entre as pessoas. A praticidade e variedade da comida e a rotina corrida que atrapalha até as pessoas, as melhores intenções de preparar pratos mais saudáveis, são alguns dos fatores que colaboram com a realidade de muitas famílias, pais e filhos acima do peso, com problemas de saúde em decorrência da má alimentação e lutando contra a obesidade. Você com certeza já ouviu falar do efeito sanfona, aquele eterno engorda, emagrece, que caracteriza a vida de quem tem dificuldade de controle de peso. Hoje a obesidade é um dos grandes problemas da saúde pública mundial. O acúmulo de gordura corporal é o principal fator de risco para doenças cardiovasculares, doença do coração e diabetes, apesar de ser um assunto de importância para todas as idades e classes sociais. Cada vez mais cedo, crianças são conduzidas ao consumo excessivo de frituras, gorduras, refrigerantes, e aí se substitui os alimentos naturais por enlatados, congelados, e se abstendo de legumes, verduras e outros produtos com o melhor potencial vitamínico. Da mesma forma, a água. A água é trocada por qualquer outro líquido, deixando o corpo carente do que ele realmente necessita. Comer bem é uma atitude que deve começar em casa, desde as primeiras refeições do bebê, incluindo o leite materno, que muitas mulheres não querem dar, para não deixar o peito arriado, não é isso? Pais e responsáveis precisam reorganizar suas rotinas a fim de incentivar as crianças a comerem na hora certa, quantidade recomendável e alimentos que suprem a necessidade do corpo, sem desencadear para desnutrição ou obesidade. No entanto, tal atitude requer um compromisso pessoal e de esforço contínuo e coletivo, porque a mudança de hábitos não ocorre de um dia para o outro e deve abranger toda a família. Simultaneamente, as escolas podem ajudar nessa tarefa, fazendo com que as cantinas e merendas ofereçam alimentos mais nutritivos e menos industrializados. À medida que crianças e adolescentes, incentivados pelos pais, estiverem empenhados em se alimentar corretamente e gastar energia, teremos uma geração de futuros adultos não preocupados apenas com a estética, mas com a rotina saudável e com melhor qualidade de vida. Os efeitos de uma boa alimentação para a nossa saúde e os nossos hábitos culturais e também alimentares contribuem para a melhoria da qualidade de vida e a prevenção de doenças.
Cada vez mais as pessoas estão engordando. O que fazer para controlar o peso? Sobre esse assunto, a gente vai conversar com a doutora Nita Fernanda, nutricionista, que trabalha em Carpina, de Carpina, e está aqui conosco para falar sobre esse assunto. Nita, bom dia, seja bem-vinda ao nosso programa. Bom dia, muito obrigada pelo convite. Nita, hoje é normal, assim, raro a gente encontrar as pessoas com peso ideal. Geralmente sempre está cheinha, gordinha, obesa, ou como quer que seja. O que é que leva tudo isso? É verdade, essas comidas enlatadas, embutidas? Me diz aí. Atualmente existe uma chamada transição nutricional. Né? Alguns anos atrás existia o problema da desnutrição. Hoje, nos deparamos no Brasil e no mundo com o problema da obesidade. Né? Apenas um dado que 33% das crianças brasileiras são obesas. Agora, me diz o seguinte, eu presencio muito, independente seja escola pública ou particular,
A merenda também, que se a gente tem os pais em casa que não ajudam, até por conta da facilidade de comprar as comidas mais prontas. Mais práticas. Prontas, assim, semi-prontas, né? E aí fica mais prático. E as escolas também deixam as cantinas venderem muita coxinha, muito sanduíche, enfim, refrigerante. Não tem outra coisa mais saudável para oferecer. Isso é normal nas escolas? Como é que você vê isso? Na realidade, nós nutricionistas trabalhamos muito com isso, com essa questão da conscientização das escolas, tanto particulares quanto as escolas municipais. Por quê? Temos um papel dentro da nutrição com a educação nutricional. Então, nós temos esse papel de educar as crianças e temos como fazer artifícios para trabalhar essa alimentação saudável desde criança, porque o que a criança aprende hoje, ela leva para o resto da vida. Então, se ela começa a atender uma alimentação inadequada, ela chega futuramente com essa alimentação e futuramente ela vai ter problemas. Então, é tanto que tem uma lei que foi sancionada este ano, que é a lei número 15.316, que dispõe a presença de nutricionista em escolas particulares no âmbito do estado de Pernambuco. Sendo que, infelizmente, como foi recentemente, ainda não está sendo implantada em todas as escolas, mas eu tenho fé, né, que isso vai acontecer, porque isso é importante dentro de uma escola. Tá, existe a lei, foi sancionada. Beleza. Agora, o que é que o Conselho de Nutrição vai fazer para poder essa lei ser cumprida? Porque se o Conselho não fizer tal exigência, não vai ser cumprida. Né? Isso, tem que ter uma atuação do Conselho de Fiscalização nas escolas, né? Para que haja realmente essa questão da implementação da lei. Porque é importante você pegar uma criança e educar ela. Hoje, existem crianças que, se você mostrar uma determinada legume, uma determinada fruta, elas não conhecem. Isso não é questão de classe social, é questão de realmente ter o convívio com aquele alimento. Ela não tem, então ela não conhece. Não, já são os legumes, as verduras. Verduras, se você apresentar, muitos delas não vão saber nem dizer o que é aquilo. Sabe o que eu percebo? Assim, eu percebo uma diferença muito grande, que eu acho que é questão, você vai esclarecer se é questão de cultura ou não. Mas eu percebo que nós nordestinos sempre fomos muito educados para o cuscuz, a batata, o inhame, a macaxeira, a feijoada, a mão de vaca, a essas comidas pesadas. Quando no sul e sudeste, as pessoas comem muita verdura, muitas folhas. E até quando vou para o sul e sudeste, aí até eu brinco, né, que parece um bocado de vaca, de boi, de bode, que com muitas folhas, e a gente não conhece esse costume. Por quê? É questão cultural mesmo, assim, que a gente vê que é realmente, e agora está vindo mais essa questão com o cuidado da saúde. Aqui no Nordeste está sendo implementado mais essa questão de saladas. Então, assim, a gente teve essa raiz forte de comidas pesadas, uma feijoada, uma dobradinha. Então, mas sendo que... E gorda, né? Muito gordura. Então, tá se vendo que realmente isso, porque assim, é uma soma de vários fatores. Não adianta só botar a culpa na feijoada, na dobradinha, mas não é só feijoada e dobradinha. Quantos e quantos alimentos industrializados tem na nossa casa? Então, somando tudo, vem essa questão da obesidade. Não é só um determinado alimento, não é só determinada coisa. É um conjunto de tudo aquilo que você consome durante o seu dia e o que você consumiu durante toda a sua vida. Até porque você pode ter um sobrepeso, uma obesidade hoje, mas isso não é reflexo do que você comeu no mês passado. Isso é reflexo de anos e anos de exposição a açúcar, a gorduras, que você vem tendo, e ao longo do tempo você vai acumulando aquele percentual de gordura no corpo. E não é só de ficar feio esteticamente, mas é a questão de doenças, né? Por exemplo, os enlatados embutidos têm muito sal, né? O sódio, né? E aí vem a questão da pressão alta, do coração. Com certeza. E assim, tem que se esquecer essa questão de que a obesidade está relacionada à estética. A obesidade não está relacionada à estética, está relacionada à saúde. Até porque tem pessoas magras
que não são saudáveis, que têm problemas de pressão, têm problemas de diabetes, têm problemas de colesterol. Então, não é associar só a obesidade à doença. Não, quem é magro também pode ter algum problema. Mas o problema é que a obesidade, ela agrava os sintomas, ela vem a trazer vários danos ao corpo. É, a Maria José do Nascimento, do Costa Porto, ela disse que para controlar o peso é diminuir a comida e fazer caminhada. E o Edmilson, bem-vindo, diz que é comer frutas e se alimentar bem. Então, eu quero que você falasse sobre essas duas posições dessas pessoas. É, sobre o Edmilson, não só comer frutas, né? Eu vou juntar os dois. Não é só comer frutas, não é só comer menos. É adequar a alimentação ao seu estilo de vida. Porque assim, não adianta você dizer, vou comer menos, mas você vai sentir fome. E fome não é bom para o organismo. Porque assim, você sentir fome, o que que acontece? Você vai aumentar o hormônio do estresse, que é o cortisol, você vai ficar irritado, então você vai, facilmente você vai, não vai mais seguir aquela dieta. Se você começou a reeducação alimentar, uma dieta, e você começa a fazer uma dieta muito restritiva, ah, eu não vou comer isso, não vou comer aquilo, você acaba passando fome e você acaba desistindo, porque era um negócio fisiológico nosso, que nosso corpo não aguenta sentir fome. Então você vai acabar desistindo. Então, o que é ideal? É você incrementar a sua alimentação e dividir ela de 6 a 8 refeições por dia. Então, assim, essa questão de, a nutricionista sempre diz, comer de 3 em 3 horas, sim, porque aí seu corpo não passa um bom tempo sem alimento dentro dele e você não sente uma fome exagerada. Pois é, eu concordo, você às vezes você tem a necessidade ou é obrigado a passar mais de 3 horas sem comer, mas às vezes eu concordo, porque quando você pula uma refeição, na outra você come dobrado, a fome não passa, a gente ouvindo. Alô, bom dia. Bom dia. Eu falo com quem? Com a Helena. Oi, Helena, tudo bom, querida? Tudo, graças a Deus. O que é que manda? Essa questão assim, de obesidade, as pessoas ficam tomando remédio para emagrecer, isso não adianta nada. Eu sou a favor, assim, de uma boa alimentação a cada 3 horas, você se alimentar. O que importa não é quantidade, e sim qualidade. Fazer exercícios e tudo, se adaptar a comer mais frutas, verduras, legumes, comidas mais saudáveis, como tem várias coisas aí integrais que você pode substituir para a sua alimentação e dos seus filhos também. Infelizmente, a gente tem que colocar mesmo coisas de matar, assim, como pedrinho, essas coisas assim, refrigerante, para as crianças mesmo não lanchem, porque infelizmente a gente não pode colocar, assim, colocar frutas, mas realmente eles gostam mesmo, assim, mas um salgadinho, uma coisinha assim. Mas você deve, faz como eu, faço assim. Quando é no lanche, ele manda assim, salgadinho, uma coisinha assim que ele gosta, mas porque tem os coleguinhas tudo comendo e ele quer comer. Mas em casa, eu já dou. Eu já dou refrigerante, eu já dou suco natural. E já, graças a Deus, meu filho pequeno, assim, ele não tá bem. Não tem problema nenhum com legumes e frutas e verduras. A gente gosta muito. Come mais peixe, que as pessoas comem muito de carne vermelha e carne branca, assim como frango. Mas as pessoas comem muito de carne vermelha, que prejudica demais. Não comer, porque tem proteínas, a gente precisa nesse corpo. E de carboidrato. Mas, assim, dosar, né? Saber dosar. Eu não preciso na semana comer peixe com carne branca. E faço assim, graças a Deus, na minha casa. E sempre fazendo uma caminhada e sempre estou alertando nos açúcares por conta do diabetes futuramente, pressão alta e tantas outras coisas que traz hoje. Mas a facilidade de vida corrida, as pessoas preferem comer mais lanchonetes, aqueles fat foods, batata frita, que são muito gordurosas, coxinha, pastel, cachorro quente, aquela comida rápida. E pizza, meu, como você está gritando aqui, pizza, que ele ama mesmo. Mas assim, eu devo. E assim, eu não é que eu não dou. Assim, eu como pizza, mas eu passo 15 dias, mais
tá de rede, entendeu? Pra fazer um lazar, uma coisa assim. Mas eu desordo assim, que é justamente por conta disso. Eu acho que não adianta nada você ficar tomando remédio, você ficar tudo mais. Pela alimentação, pela vida muito sedentária, já é difícil, é difícil, é difícil, é marinhas. Vamos muito mal, só quer computador. Só quer computador, e aquela coisa fácil, entendeu? E antigamente você pode ver que a obesidade era bem menor. Por quê? Porque na nossa época a gente era acostumada mais a quê? Era café da manhã, era almoço, arroz, feijão, a carne e jantar. Assim, não tinha essa besteira de comer assim, durante uma cheirada, salgadinho, refrigerante, nem porque a gente não tem condições de comprar tudo isso. Verdade. Me ajudou a ter a comodidade de você comprar qualquer pessoa pra tirar, comprar um biscoito de chocolate, então todo mundo tem muito gostar da gente, sem saber que futuramente isso aí causará danos inúmeros. Enquanto eu jogo, tudo é bem. Agora, depois dos 40, minha filha, tudo é dieta. É verdade, Helena. É. Você tá quase uma nutricionista, viu? Beijo pra você, que é final do programa, tem sorteio. Tchau, obrigada. Fique à vontade, Anitta. Eu concordo, assim, a maioria do que ela falou realmente, essa questão de tomar medicamento, essa questão de... Que engorda, você toma, emagrece naquele momento, depois engorda. E assim, você acaba agredindo muito o corpo, porque medicamento é medicamento, não é químico. Então você está colocando químico dentro do seu corpo. Agora assim, é como ela falou, uma questão importante. O filho dela leva a batatinha porque os amiguinhos levam. Então daí vem a importância da escola ter essa conscientização, da educação nutricional, da importância de implementar essa lei dentro de uma escola. Ah, se tem uma nutricionista aqui dentro, se eu vou ajustar a alimentação da minha cantina, ajustar e conscientizar os pais a não deixarem os filhos levar alimentos não saudáveis para a escola, isso melhora a vida de uma criança. É, porque, veja bem, tem uma escola, uma determinada escola aqui na região, não é em Nazaré, mas na região, que dizia para os pais, não mande biscoito recheado por lanche, não mande refrigerante, não mande isso, não mande aquilo. Então, não mande nada. E aí você tentava fazer, adaptar a outro tipo de lanche. Mas, no entanto, tem uma cantina na escola que vendia tudo isso. Então a criança comia o lanche, depois podia pegar todo o dinheiro que ela juntava do dia, da semana, e ela ia lanchar. Então assim, não adianta muito você fazer isso, você tem que fazer um trabalho conjunto da escola, da educação nutricional dentro da escola e da cantina. Porque como você fala, não adianta eu tirar aquilo da criança e explicar ela, olha, sanduíche tem muita gordura, tem muito sódio, tem isso, e se daqui a pouco ela sai dali, quando chega na cantina, tem uma boa... monstruoso na frente dela. Lógico que aquilo é apetitoso. A indústria fabrica... Você tem primeiro com os olhos, né? Com certeza. E a indústria fabrica para vender. A indústria não produz nada para não vender. Então ela tem que acrescentar ali açúcar, tem que acrescentar tudo que quando entrar no nosso paladar, vai dar uma questão de prazer. Então vai dar questão de felicidade. E uma dependência. E cria uma dependência. Então, assim, eu gostaria, assim, só de falar para vocês alguns dados de uma pesquisa que foi uma analogia que fizeram, questão de consumo de refrigerante e açúcar. Se você consumir uma lata de refrigerante por dia, em 7 dias você vai estar consumindo aproximadamente 259 gramas de açúcar. E se você consumir essa mesma lata de refrigerante por dia, uma lata, qualquer refrigerante, por dia, em um mês, você vai estar consumindo 1,110 kg de açúcar. Então, assim, você pensa que você está colocando 1,110 kg de açúcar no seu corpo por mês, fora as demais coisas que você consome. E aí vem todos os outros problemas, não é só a questão
você pode criar um problema de fígado, um problema de outros órgãos que isso pode acarretar também, né? Com certeza, com certeza. E assim, é muito interessante, quem tiver a oportunidade de assistir, tem na internet um vídeo que foi um documentário, ele foi lançado em novembro de 2012, não, ainda continua bem atual, que ele é chamado Muito Além do Peso. Então, é um documentário que foi feito pelo Brasil, então, percorreram todas as regiões, né, do Brasil, vendo essa questão da obesidade infantil. E o que encontraram foi alarmante. Crianças com 9 anos de idade já com problemas de coração, já com problemas de hipertensão, com problemas de pulmão. Diabetes, né? Diabetes. Então, são crianças que deveriam estar brincando. Elas estão perdendo tempo delas em hospitais, fazendo tratamentos. Tem crianças que já estão sendo medicadas para controle da pressão alta. A Eliana Sulino, ela diz que fazer caminhada diariamente. Silvina de Oliveira diz que com regime, mas ter como meta prevenção da saúde e nunca vaidade. A Paula Gomes disse que é fazer atividade física e uma dieta equilibrada. Isabel de Lima, deixar a preguiça de lado e praticar exercícios. E aí, as pessoas, você também trabalha na academia, as pessoas vão para a academia por questões da saúde ou por questões da estética, principalmente agora, setembro, outubro, novembro, dezembro, para se aparecer na praia? O projeto verão, né? Assim, encontramos os dois lados, né? Muitas pessoas iniciaram essa questão da vida saudável por questão de saúde, por indicação médica, e acabaram se adaptando e gostando daquilo e tomando isso realmente como estilo de vida. E já algumas pessoas realmente querem a questão da estética, mas que isso seja uma coisa saudável, que isso seja uma coisa boa, que seja por estética ou que seja pela saúde, mas que você tenha essa meta clara e não faça uso abusivo disso, que você não atropele as coisas, né? Não vá com muita ânsia ao seu objetivo, do que eu digo de fazer uma dieta restritiva, da sua cabeça chegar lá, eu vou tirar isso, vou tirar aquilo, vou fazer isso, vou fazer aquilo. Por quê? É sempre bom você procurar um profissional que oriente realmente, tanto na prática do exercício, que também é muito importante, porque a gente encontra muitas pessoas que acabam fazendo exercício por conta própria. Eu vejo na internet que aquela fulana faz o exercício desse jeito, então eu lá vou fazer igual dela. Isso é errado, minha gente. A gente acaba tendo problemas, né, nas articulações, de musculatura, e você acaba, vou fazer a dieta que fulaninha está fazendo, mas fulano não é você. Existe uma questão chamada individualidade genética. Cada um é diferente. Nem os meus gênios são iguais. Como a gente pode ver, geneticamente eles são diferentes. Então cada um responde diferente ao alimento, a uma dieta. Então tem-se que ter essa questão, essa noção de que eu quero a saúde, mas eu tenho que procurar os caminhos para tal. E aí, essa questão da alimentação, quando você coloca comer 3 em 3 horas, porque você tem as principais refeições e tem os intervalos de lanche. Geralmente as pessoas dizem assim, comer 3, 4 castanhas do Pará é um bom lanche. É um bom lanche a castanha, assim, pouquinha, isso faz bem à saúde. Porque na realidade ela dá a questão da saciedade, né? Ela vem com gorduras boas para nossa saúde. E ela dá essa saciedade, então isso a gente pode considerar como um lanche rápido. Então uma pessoa pode fazer pega um saquinho e bota algumas castanhas dentro, faz um mix, bota castanha de caju, bota passa, a castanha do Pará, pode-se colocar amêndoas, se você conseguir encontrar, faz um saquinho e deixa dentro da bolsa. Então, assim, você está no trânsito, não deu tempo de parar para fazer um lanche, que muitas vezes a vida corrida não, realmente não dá tempo. Então vai lá e come, porque você diminui a vontade de comer, dá uma saciedade ao seu corpo. Então sempre é bom você procurar artifícios para não ficar muito tempo sem fazer. Ingerir alguma coisa. Eu sinto a dificuldade muito grande. Se eu passar da hora do almoço,
Então, o que é que acontece? Eu vou almoçar tarde, às vezes você é obrigado por uma reunião, uma coisa ou outra, e aí o que acontece? Você pode almoçar de 3 horas, vai jantar de 6, de 7, e a fome não passa, não. Parece que quanto mais você come, mais tem vontade de comer. É, porque o corpo passou muito tempo sem se alimentar. Então ele sente aquela necessidade, porque ele passou muito tempo sem alimentação, sem combustível, mas mesmo assim estava trabalhando. Enquanto você não comeu, você não parou, né? Você não parou de respirar, o coração não parou de bater. Então assim, ele ficou trabalhando, ficou gastando aquela energia, Então ele está precisando reabastecer. Então é por isso que essa fome às vezes não se sacia muito rapidamente. Às vezes você precisa passar muitas horas, mas tem gente, como você falou, que come bastante para primeiro dizer assim, tô saciado. E aí também é uma coisa interessante que você colocou aí, da cada pessoa é uma pessoa, que às vezes você precisa de mais calorias, às vezes menos calorias, então a orientação é essencial. É, e assim, a gente preza muito por não contar somente calorias. Tem, hoje em dia, quem tem acesso, né, aos celulares, e você pode ver que tem muitos aplicativos de contagem de caloria. Mas será que realmente é válido contar caloria? É, você comparar uma maçã média, tem média uns 100 a 120 calorias. Um brigadeiro grande também. Mas o que é mais saudável? Uma maçã ou um brigadeiro? Então, assim, contagem de caloria não seria indicado. É indicado você realmente procurar um profissional e ver realmente o que é que você está comendo. Porque caloria por caloria, muitas coisas têm calorias parecidas, semelhantes. E também a reeducação alimentar, se eu tiver errado, você me corrige. Mas acho que a reeducação alimentar é uma questão assim, não é que você não vai deixar de comer um brigadeiro, você não pode comer toda hora, todo dia, né? Não é que você não vai deixar de comer bolo, né? Porque às vezes as pessoas também querem cortar tudo radicalmente e não consegue. Como a gente falou, ela compra pizza na casa dela, mas não é todo dia. Então assim, reeducação, não está vendo, é reeducação, você vai aprender a comer. Você vai poder sim comer uma pizza, vai poder comer uma lasanha, isso se você não tem uma patologia associada, né? É. Se você for uma pessoa que realmente só quer reduzir de peso, você pode. Agora isso você tem que ajustar a sua alimentação. Não adianta você chegar e, eu não vou comer mais pizza, não vou comer mais isso, não vou comer mais aquilo, mas você sente falta, o corpo sente falta, porque assim, não é que o corpo sente falta, porque você está tão acostumado antes a comer aquilo, que você de repente, eu vou deixar de comer isso. Você não deixa. Você pode passar um mês, dois meses, mas depois vai realmente voltar àquela necessidade. Então, assim, é só moderar. Ao invés de você ir para um rodízio de pizza, onde você pode comer lá, sei lá, 8, 5 fatias de pizza, você pega uma pizza em casa e se contenta a comer uma fatia ou duas, começar a se acostumar a fazer isso, porque realmente, se você era acostumado a comer 12 fatias, se você for comer um, você não aguenta no início. Mas assim, vai reduzindo aos poucos até chegar a quantidade aceitável. É, uma coisa que hoje virou moda, comida sem lactose, comida sem glúten, como é que eu gostei que você falasse, lactose é a ausência de alguma coisa do leite, né? Me explica isso para os nossos ouvintes. É assim, a lactose, ela como é que eu posso dizer? Ela é a proteína dentro do leite, não tem muito leite, lactose, né? Sendo que assim, a lactose já é associada, tem alguns estudos que associam ela a problemas como o aparecimento de espinhas e outros corpos falando de pele. Mas isso não quer dizer que você tenha obrigatoriamente de tirar a lactose do seu corpo. Da sua alimentação. Por quê? Porque você tem uma enzima que se chama lactase, que degrada a lactose. Mas o que acontece? Pessoas que são intolerantes à lactose, que não remetem a doença, que não podem consumir, porque quando vêm a consumir lactose, passa mal. Então, o que acontece? Com esses estudos foram se desenvolvendo e fazendo essa questão da relação da lactose, se criou esse bom, não vamos mais comer lactose. Mas eu, particularmente, não considero isso uma prática aceitável. Por quê? Assim como o glúten, se você retirar a lactose da sua alimentação e retirar o glúten, se você um dia, qualquer dia que seja, se expor à lactose ou se expor ao glúten, você
vai ter reação alérgica. Porque seu corpo não vai mais reconhecer aquele produto. Então, se eu tiro hoje o glúten da minha dieta, passo 1, 2, 3 meses. Assim que eu colocar novamente qualquer produto que tenha glúten na minha boca, eu vou passar mal. Posso ter diarreia, posso ter febre, posso ter alguma reação alérgica de pele. Porque o corpo não está mais reconhecendo, porque ele não está tendo estímulo. É como a gente fala de um bebê. Ah, deixa ele no chão que é para criar anticorpos. É mais ou menos isso. Se o bebê nunca tocar no chão, se ele nunca fizer... Então, ele nunca vai criar um anticorpo necessário para combater determinado organismo. O nosso corpo é a mesma coisa. Se eu deixar de consumir a lactose, ah, não vou mais consumir a proteína do leite, não vou mais. Se você um dia, por acaso, você vai viajar, você está em algum lugar, você toma alguma coisa ou come que tem leite, traços de leite, você vem passar mal. E aí, e também essas comidas são muito caras, né? São caríssimas, né? Essas comidas sem lactose, principalmente sem lactose, três vezes mais, eu acho. Um dos grandes problemas que nós encontramos hoje para a adaptação das pessoas à alimentação saudável. Porque comida saudável hoje está mais cara do que as comidas normais, que vamos dizer assim. E poderia ser o inverso. Pois é, porque a indústria gasta menos para produzir comida saudável. Mas como existe a preocupação com a saúde, para eles é mais rentável aumentar o preço, porque vai o pessoal procurar e eles não ganham mais. E o light e o diet? Dá uma explicação aí, porque às vezes as pessoas se confundem, light e diet. Igual assim, um refrigerante mesmo, aquele refrigerante zero caloria, zero de açúcar, eu acho ele mais doce do que o normal. No caso do refrigerante, um e o outro é saudável. Nem posso dizer assim que é menos saudável, que o zero é mais saudável do que no menos do zero. Porque o que aconteceu no refrigerante zero? Eles retiraram o açúcar e colocaram um composto químico que é doce. Então você está tirando açúcar e está botando química. Então não é saudável da mesma maneira. E entre light e diet, diet é que tem uma baixa concentração de açúcar. E light é menos gordura. Então, quando a gente fala assim, ah, iogurte light, então tem menos concentração de gordura. É. Agora, é sempre bom prestar atenção nos rótulos dos produtos. Isso é um alerta que eu sempre dou, que é o seguinte, sempre ler. Nós não temos o costume e o hábito de pegar no supermercado, passar algumas horinhas a mais lá, além dos rótulos daquilo que eu estou colocando no carrinho. Isso é um erro. Muitos produtos hoje têm uma concentração muito grande de sal. Até chá, se você parar para ler as caixinhas, algumas marcas de chá têm sal. Então, se você juntar o sal do chá com o sal de outros alimentos que você está consumindo, no final do dia você já passou da recomendação diária, né, saudável, de consumo de sal. Então, assim, é sempre bom ler. Atrás do rótulo sempre vai ter a tabelinha nutricional com a quantidade de tudo, a quantidade de caloria daquele produto, a quantidade de carboidrato, de proteína, de sal, sempre vai ter. E vai ter os ingredientes, que também é muito importante de se ler. Por quê? Os ingredientes sempre vão estar em ordem decrescente. O que tiver primeiro é o que tem mais no produto. O que tiver por último é o que tem menos quantidade. Então é importante sempre ler por quê. Você às vezes acaba querendo levar para casa, para sua criança, ou até para você, uma coisa que você acha que é saudável. Mas quando você lê o rótulo, você percebe que não é tanto saudável assim. Eu ainda sou daquela velha guarda, da velha de quem cozinha com cominho, colorau, não boto óleo na comida, lá em casa demora que só um óleo, porque quase que não se come. Mas tem gente que usa também muito quinoa, muito esses temperos industrializados. Tem muito sal. Aí existe, assim, uma diferença. É melhor usar o cominho normal ou usar o quinoa? Com certeza, é muito melhor você usar tempero natural. Porque esses temperos industrializados, a indústria coloca sal, porque o sal, ele é conservante. Então, um tempero que dura ali um ano, dois, três. Então, aquilo é sal, ele tem sal ali dentro para conservar aquilo. Então,
Então, assim, é muito melhor você chegar e utilizar, até porque se você começar a utilizar mais cominho, colorau, pimenta, você diminui o sal. Cheio verde, porque a comida já está com sabor. Então, você não vai precisar de tanto sal para que ela fique com sabor. É porque as pessoas usam muito, né? Agora, a Kátia de Melo, que é coordenadora da merenda aqui do município, ela também falou sobre a merenda. Então, estou aqui para falar um pouco de como é que funciona essa merenda. Então, a gente tem um programa, a gente tem um para como é que é elaborado esse cardápio. Nós temos um cardápio variado, atendemos o programa de hoje, atendemos o fundamental e a educação infantil. Então, como é que esse cardápio é elaborado? É através da nutricionista, com exigência do FNDE e com os valores nutricionais de cada faixa etária. Então, educação infantil, nós temos uma faixa de fundamental e médio. E hoje, o PET, nós temos também valores diferenciados. Os valores de educação, quando a nutricionista ela vai elaborar o cardápio da educação infantil, nós temos uma tabela do FNDE, que é através da tabela do nutrição. Então, temos uma avaliação do que a criança ele vai precisar. A quantidade de carboidrato, a quantidade de proteína, que são o nosso cardápio elaborado em cima dessas taxas. Primeiro, nós temos um programa que é da agricultura familiar, que nós adquirimos através de chamada pública, como a macaxeira, batata doce, alface, laranja, frutas em geral. Então, a gente, por que essa preocupação? Porque hoje, a gente sabe que os meninos, eles estão muito... ficando gordinhos. Então, o que você sabe? Por que o menino come nada e é gordinho? Por quê? Porque não tem esse balanceamento dessa preocupação de oferecer ao menino que é sabido. Então, essa questão da merenda, que agora foi incrementada por uma exigência do governo federal também, e até acho que envolveu isso também em vários conselhos, né, ligados à questão de saúde. O que você diz? Foi uma boa pedida, como a gente disse? Com certeza, sim. A questão de ser orientado por um nutricionista, porque querendo ou não, nós somos os profissionais hábeis para isso, né, na questão da alimentação. Então, assim, é uma questão de orientação e onde é feita a partir de uma faixa etária. Então, a nutricionista vê de acordo com aquela faixa etária, quanto aquela criança precisa, de acordo com as tabelas nutricionais já estipuladas pela Organização Mundial de Saúde. Então, tudo é milimetricamente calculado e ajustado à realidade daquela escola, daquele estado. E uma coisa importante é essa questão de pegar a coisa da agricultura familiar. Porque muitos das verduras, dos legumes, da agricultura familiar são orgânicos, né? Muitos são sem agrotóxicos. Então, é uma questão também importante, essa questão de você tentar consumir alimentos que tenham uma quantidade menor de agrotóxico. Então, esse programa é muito importante e importantíssimo ter realmente esse acompanhamento de um profissional que possa calcular e adequar as necessidades daquelas crianças à refeição do dia a dia, né? Que muitas crianças fazem essa refeição durante o dia inteiro. Nosso dia na escola. Uma curiosidade, as pessoas dizem assim, queijo amarelo, queijo branco. Aí, por exemplo, se a gente, hoje, eu não sei se o queijo prato o pessoal bota algum conservante, além do conservante, algum corante, né? Porque você vê os queijos pratos muito amarelo e vê o queijo mussarela branco, né? Bem mais claro, né? E aí, mas quando derrete, eu vejo gordura do mesmo jeito, no mussarela, não vejo diferença. Tem uma diferença nesse queijo mussarela, por exemplo, queijo prato? A diferença muitas vezes varia de indústria para indústria, né? Tem indústria que, porque, como a gente fala, queijo branco, mas nem todo queijo branco, porque queijo coalho tem muita gordura. Então, assim, é queijo branco de você realmente olhar o rótulo, de você realmente ver do fabricante. Porque a diferença, às vezes, é gritante entre um fabricante e outro. Tem aquele queijo mussarela que é mais branco, tem o queijo mussarela que é amarelo, demais até. Então, assim, não é porque esse mais branco tem menos gordura. Às vezes, é um processo químico que passou naquela indústria que deixou ele com aquela cor. Até para ser mais atrativo, para a pessoa dizer assim, não, a gente disse que eu posso comer um queijo branco, esse aqui está mais branquinho, vou comprar esse.
Sim. Porque nosso hábito realmente não é de ler. Se você parar pra, assim, todo mundo parasse pra ler, a indústria ia dar um toque e ia dizer assim, não, então agora a gente tem que melhorar o produto. Porque o pessoal agora não tá comprando porque estão sabendo ler o rótulo. Como nós não lemos o rótulo e compramos pela embalagem, pela propaganda na TV, então assim, eu vejo aquela propaganda linda, eu vou lá e compro. Então a indústria gosta nisso, em embalagem, em propaganda, e não na qualidade do alimento. Eu já vi, Anitta, um médico, já me falou, um médico mesmo, ele já me falou que é mais saudável a manteiga do que a margarina. É uma discussão que ainda persiste hoje, assim, é uma coisa não muito bem entabulada, então eu indico nenhum dos dois. Eu indico tentar não utilizar, mas aí você vai me dizer assim, porque o médico já me disse assim, Eliane, não é bom nenhum das duas, mas se você tiver usar, use a manteiga e não use a margarina. E você diz o quê? Você discorda disso? Eu discordo, na verdade eu tento combinar com o paciente de não usar realmente. Porque assim, tem aquela questão, hoje em dia está nessa questão, é melhor a margarina, aí não, depois é melhor a manteiga. Mas é porque ainda não sabe realmente, a indústria coloca aquilo no rótulo, que tem aquilo, mas como é o processo de fabricação? Como é a matéria-prima daquilo? Né? Então a gente não tem muita dúvida, então eu na dúvida não uso. Eu na dúvida não indico usar. Carne vermelha, para dieta ou para saúde, porque aí tem todo um processo que aumenta ácido úrico, enfim, algumas taxas, né? Mas assim, você diz assim, sua orientação é tirar a carne vermelha, é fazer duas vezes na semana, que até tem um amigo nosso, né, que ele trabalha no açougue, ele fala assim, os médicos, ele brinca, né, e diz assim, os médicos são os nossos maiores inimigos, porque diz, não coma carne vermelha, não coma carne vermelha, e aí eu vou deixar de vender. Assim, eu trabalho muito com o pessoal, eu não tiro carne vermelha. Na realidade eu não tiro, eu só diminuo realmente aquele consumo na semana. Se você é habituada com isso 7 dias, né? Você reduz, coma 4, coma 3. Vai diminuindo. E o problema, às vezes, não é nem só a carne vermelha, é como você prepara a carne vermelha. Porque muita gente faz um óleo, coloca muito sal. Então, assim, o problema muitas vezes não é o produto, é como você prepara aquele produto. Porque até uma salada pode ficar altamente calórica e altamente gordurosa, dependendo do molho que você coloca. Porque também tem, às vezes bota aqueles queijos, bota outras coisas. A salada acaba não sendo tão saudável. Então assim, é mais de preparar, de como você prepara o produto, do que o produto em si, né? Porque tudo é um dia exagerado, todo consumo exacerbado, pode realmente vir a provocar, isso eu falo de qualquer alimento, pode vir a provocar um efeito adverso no corpo. Não só a carne, não só o leite, qualquer coisa com consumo em excesso. Eu tenho uma orientação, e aí a minha médica diz assim, olha, se você chega num canto, só tem carne, assim, a preferência é que você coma carne branca, principalmente o peixe. E aí você tem carne, aí você tem um bife, a milanesa, e tem um bife grelhado. Então você vai escolha o menos calórico, que é o grelhado, né? Isso. Então você tem a opção, que às vezes você tem a opção de escolher. Com certeza, né? E assim, não tem, só vai ter o bife empanado lá, a milanesa, só vai ter ele. Não é obrigado você deixar de comer carne naquele dia. Você pode comer, em vez de comer o bife inteiro, você pode comer metade do bife. Então assim, não é deixar de ter o prazer de comer, é se habituar a como comer. Rossandra Barbosa. Vitores, fazer pastores, coxões, pintores, essas coisas que vêm de pirraça. Só que esse prato, por um prato mais saudável, como gordura, legumes, essas coisas que não tem de um prato mais saudável, porque a fritura dá um dano da sua peso e dano de gasto saúde. O que tem as pessoas gostam da famosa coxinha?
É, Amada conseguir até mesmo um pastel de outra fritura. Pois é, é aquela questão, né? É uma massa bem feita, é um recheio bem temperado, porque também assim, se tiver uma coxinha com um tempero ruim ou com uma carne ruim, muita gente não quer. Não quer. É a questão da junção de como você faz. Então fez a coxinha deliciosa ali, fritou, questão da gordura, do sal, o nosso paladar tem uma adaptação muito boa para sal, gordura, esse trio, é sal, gordura e açúcar. Juntou esse trio, dá uma questão de felicidade enorme no nosso cérebro. Então, assim, essa junção que a indústria põe muito nas coisas para realmente vender. Então, a coxinha é boa nesse sentido, né? Quando a pessoa prepara bem uma coxinha, um pastel, seja lá o que for, então dá aquela questão de fazer pelo paladar. Então, se você também fizer em casa, que hoje tem muita receita na internet, coxinha, que você faz a massa com linhão, a massa de macaxeira, e você não frita, você assa no forno. A aparência é a mesma, a consistência é a mesma e é mais saudável. Porque você não utilizou lá, é porque assim, vai na massa, vai a farinha de trigo, bota mandarina, e vai, etc, etc. E já com a feita com inhame, ela não vai essas coisas, porque já o inhame já tem aquela liga do inhame. Rogério Oliveira. Em relação à obesidade, é um tabu a ser quebrado na sociedade não só brasileira, mas também na sociedade americana. Acho que não existe controle do peso. Existe forma, hábito e âmbito a ser controlado do nosso querer, do nosso motivar, para que nós possamos ter uma consequência no nosso peso. Então, eu acho que controle do peso, a estagnação do nosso peso, eu acho isso impossível. Mas, para virar possível e ser possível, é necessário você ter sua autoestima. Querer é poder. Então, você querendo e podendo estagnar as questões, trocar sua fritura para legumes, ou seja, você não está fazendo não só bem a sua saúde, mas também está estagnando o seu peso. Então, isso é relevante. Não é só querer, mas também você tem que ter essa autoestima. Dentro dessa fala do Rogério, da universitária, existe também algum legume que diga assim, esse não pode comer, esse engorda, esse não é bom, esse não é legal? Ou alguma fruta que é mais calórica, que... Não, eu não considero que exista esse legume ou essa fruta. Na realidade, tudo, como eu falo, que se você realmente é uma pessoa que não tem nenhuma patologia associada, né, porque aí tem que se ver se você é diabético, tem algumas frutas que tem que comer com moderação, algumas que você não pode comer, mas assim, se você não tem nenhuma patologia associada, você pode comer de tudo. Agora, com moderação. Nada em excesso. Frutas e tudo mais também tem que ter um certo controle, um certo limite. Não é porque a fruta é mais saudável que também vai sair comendo uma melancia, um melão por dia, porque também tem a questão do índice glicêmico, né, da glicemia no sangue, porque fruta também tem essa alteração na glicemia do sangue. Por isso que eu digo que é bom realmente a pessoa ter uma orientação inicial de um profissional, porque você vai aprender, o profissional está ali para lhe ensinar. Ele vai lhe mostrar os caminhos para essa questão da alimentação saudável. E pelo que você fala, até a minha vivência pessoal, eu vejo que, assim, a gente vai para o médico vai te receitar o medicamento daquela doença, daquele problema que você tem de saúde. Mas muitas vezes ele não sabe orientar a sua alimentação. Isso. Aí você me diz assim, dependendo da patologia, dependendo da doença que se tem alimentos que você pode comer mais, menos ou não pode comer. Isso. Inclusive, eu digo isso porque como eu tenho um problema de fígado, e aí eu me trato. E aí eu disse para a médica assim, finalmente, doutora, o que é que Eliane Rodrigues, até o sétimo dia depois de morta, não pode olhar nem comer. Porque aí você tem que ser... Então foi quando ela me caminhou para a nutricionista e que está me acompanhando nesse processo, porque tem coisa que você percebe, né? Que você sente mal, que se você come, você já sente... Isso. Já dá um sinal, acende a luz amarela ou a luz vermelha.
Mas tem coisa que você pode estar comendo e que na verdade não vai ajudar no seu tratamento medicamentoso e que você, porque você está comendo sem saber. Isso. É muito importante essa questão dessa relação do médico com o nutricionista. Porque é imprescindível, realmente, a pessoa quando tem alguma patologia ou quando quer realmente, chega no médico, no endocrinologista e diz, olha, doutor, eu quero perder peso. Tem essa relação do endocrinologista chegar e dizer para você, olha, vamos começar hoje um tratamento, mas você vai procurar um profissional nutricionista. Porque tem que ter esse acompanhamento. Tem que ter essa questão da parceria multiprofissional, porque um ajuda o outro. O médico vai entrar com aquela questão dos exames, do tratamento com medicamento, e o nutricionista entra com o tratamento através do alimento, para chegar a um consenso e para chegar ao objetivo do paciente, que é ter saúde. E isso eu acho que é independente de qualquer, assim, não só a questão do peso, isso. Mas para quem tem problema de, alguns problemas mais sérios, de fígado, de rins, de não sei o que, coração, parará, alguns problemas mais sérios de sangue, né? E o que acontece é que muitas pessoas, elas não têm essa consciência da importância do profissional nutricionista. Então acaba lendo na internet, em livros, ou com a vizinha, e pegam receitas das coisas e saem consumindo sem saber se aquilo realmente vai fazer um efeito positivo ou negativo no corpo. Vamos ouvir Maria José, que é autônoma. Eu acredito que para controlar o peso, precisa muito a força de vontade. Tamanho fácil. Quando a gente tem um salário que dá para comprar os alimentos, o sertão, dá para alimentar, o lanche, o almoço, o jantar, certinho, tudo bem. Mas quando então tem que encarar mais a comida que tem, então, já que tem o calor do seu burro de manhã, que você falou, que sou gordura, aí vai até beber mais. Vou assim, dá vontade de comer mesmo, quando é pela tarde ou pela noite. Não tem o que deixar, ele vai comer tudo que tem bem pela frente. Aí não dá pra controlar. Como a Elisa falou, realmente não é uma questão fácil. Então, redução de peso, redução de percentual de gordura, que é uma coisa muito importante de se falar. Então, existe uma diferença muito grande entre peso e composição corporal. Quando você sobe em cima da balança, aquele peso que é lá referido é o seu peso geral. Então, é o peso. Aumenta a gordura dos seus músculos, dos ossos, dos órgãos, de tudo. Mas quando você vai ser avaliado por um profissional nutricionista, ele olha detalhadamente aquilo que você tem. Então você sabe quantos por cento daquele seu peso é gordura, quantos por cento daquilo é músculo, e ele vai trabalhar em cima disso. Quantos por cento está na barriga, quanto na perna, quanto no braço. Porque isso é a minha avaliação. Então isso é importante, ter essa avaliação realmente de um profissional nutricionista. Por quê? Porque você vai ter uma noção do que é que realmente está acontecendo no seu corpo. Talvez esse seu peso não seja mais por redução de gordura. Às vezes não, você tem um percentual de gordura moderado, não está muito alto, que ali facilmente numa dieta, assim, 30 dias, 60 dias, dependendo da resposta do seu corpo, porque também depende muito, né, de como seu corpo vai reagir à dieta, você consegue aquela redução. E você pode, pelo menos como eu estou sendo acompanhada, você pode reduzir a gordura, né? Isso, e aumentar a massa muscular. E aumentar a massa muscular. Muitas pessoas dizem assim, eu tenho 78 quilos, mas existem pessoas que têm 78 quilos e têm um percentual alto de gordura, então tem muita gordura no corpo, e tem pessoas que têm 78 quilos e têm pouca gordura no corpo. Porque isso é questão de distribuição entre massa muscular e a gordura em si dentro do corpo. Então não é só subir na balança. Aquele peso da balança é um peso geral. E aí, gente, você que está me ouvindo, né, o especialista, o profissional dessa área, ele também pode fazer a sua dieta de forma que você tem uma barriga, hoje é normal, né? As mulheres terem três barrigas, não é só não. Às vezes tem três. Vai usando essas calças lá embaixo, calça pela metade, e aí o que acontece? Vai formando as barrigas diferenciadas. E aí, você pode perder muito mais gordura na barriga do que em outra parte, dependendo da sua resposta do seu corpo mesmo. Porque eu fiquei muito feliz essa última avaliação. Perdi barriga que só parecendo que eu estou virando uma menininha de 17 anos.
levar a barriga. Nem todas, né? Porque tem uns que estão com as barrigas. Adriana Albuquerque. Acho que as pessoas têm tido a alimentação errada pelo fato de cada vez mais ter a vida corrida. Então é bem mais fácil comer na rua, ou então comidas enlatadas, pré-cozidas, enfim. E esses alimentos possuem um número maior de gorduras. Acredito que deve-se apostar mais uma vez na alimentação caseira, porém balanceada. Eu acredito que a melhor forma de controlar o peso é começar pela reeducação alimentar. Isso não quer dizer comer menos, ou quase nada. Isso quer dizer ter uma alimentação saudável e proporcionar seu corpo. Espero que eu tenha ajudado. Bom, espero que tenha alimentação saudável. O famoso pão, todo mundo... Se a gente olhar, assim, na maioria das vezes, o pão que a gente compra, o pão não tem gosto de nada. Não, pão, na verdade, se você for comer pão francês, não tem gosto de nada. Mas todo mundo gosta. Principalmente quando eu pego um pão bem moreno, bem preto, igual a mim. Pão moreno. E sequinho, crocante, eu não como o molho do pão, não gosto do molho. Mas aquela casquinha, eu adoro. E a gente diz assim, não tem gosto. Na verdade, eu reconheço que não tem gosto de nada. Mas por que a gente gosta tanto desse tal do pão? Porque assim, o pãozinho é famoso, né? É um costume que vem de muitos anos você consumindo. E lá dentro você tem, né? A questão do sal, tem o trigo, tem a gordura, tem tudo lá dentro que realmente dá aquela questão daquela saciedade. Então assim, quando a gente fala muito de diminuir o consumo do pão branco, é questão de digestibilidade. Porque, né? O pão branco, a partir da farinha branca, ele tem aquela digestão mais lenta. Então, ele passa mais tempo ali no seu organismo, então ele vai realmente ajudando naquela retenção daquela gordura. Já os pães integrais, que são ricos em fibras, tem aqueles pães de grãos, eles são mais fáceis de digeríveis. Então ele tem uma facilidade maior para digestão dentro do organismo e tem o mesmo gosto do pão branco, a diferença é porque ele é rico em fibra. E o pão dormido, porque eu tenho meu marido só gosta de pão de um dia para o outro. O meu neto, que é a cópia fiel dele, também, se ele chegar na mesa, pode ser a hora do dia, e se tiver pão e for um pão novo, ele briga. Você não sabe que eu não gosto de pão novo, eu só gosto de pão velho, eu chamo pão velho. Então, tem diferença, engorda mais, menos ou não? Não, questão de engordar mais ou menos, não tem essa diferença não. É só questão realmente de questão de paladar, né? Que a gente já gosta de mais sequinho pra sentir aquela crocância dele. É. E outras pessoas já não gostam da crocância do pão, mas assim, é sempre bom reduzir esse consumo desse pão branco. Matheus Santos. Primeiramente, devemos ter uma alimentação balanceada, evitando frituras e alimentos que nos façam chegar a uma obesidade mórbida. A gente deve comer, por exemplo, frutas, verduras e alimentos que nos façam chegar a um dia a dia mais saudável. A prática de exercícios físicos diariamente nos propõe uma vida saudável, ajudando até no futuro mais propício a menos doenças. Eu quero ver também as Jonas que eu quero fazer um... Com relação ao peso, que hoje é encontrado grande dificuldade nas pessoas em não saber controlar o peso atual ou até mesmo perder um pouco de peso ou querer também ganhar peso, hoje as pessoas não têm tantas informações necessárias. Devemos sempre estar em dia com a alimentação saudável, né? Para que possa nos ajudar a perder esse peso ou até mesmo a ganhar. E também sem contar a importância das atividades físicas, que é de grande importância, é o dia a dia estarmos realizando ao final da tarde, do início da manhã, mas que traz grande benefício na perda de peso, fazer com que isso aconteça diariamente. Pois é, olha, gente, todo mundo, quase 90% dos entrevistados colocaram atividade física. Eu só queria que se eu tivesse lá presencialmente com eles para saber se essas pessoas fazem atividade física, porque falar é fácil, eu quero saber fazer, que existe até a mais barata que tem, é a caminhada. Isso. Não custa nada e ninguém quer fazer, eu tenho a maior preguiça do mundo.
Isso, assim, é uma parceria muito interessante, que é a alimentação e a atividade física, né? Isso, porque assim, se você só fizer uma dieta e não aliar com a atividade física, não quer dizer que você não vai perder peso, mas vai demorar mais tempo. E a atividade... Vai aparecer os babados, isso mesmo. E só a atividade física também, sem uma alimentação regrada, você não consegue essa diminuição fácil de peso. Então, assim, existe realmente essa preocupação hoje em dia com as pessoas se movimentarem. Por quê? Com essa questão da modernização, internet, televisão, muitas pessoas hoje não se preocupam com isso. As crianças hoje em dia estão trocando o carrinho, a bola, né, a corda, ou fazer uma amarelinha no chão, por estar na frente de um computador, estar em cima da cama com um tablet, com um celular, fazendo joguinhos que, na minha opinião, assim, é uma coisa aos pais se pensarem realmente se vale a pena dar um celular e um tablet ou algum computador a uma criança hoje em dia, porque assim, tem tantos aplicativos para criança realmente que impedem e que elas deixam de brincar. Então, será que ela realmente está sendo criada? Acho que as crianças hoje em dia nem sabem o que é. Nem aprendeu a pular corda, nem sabe rodar peão. Eu estava gostando em casa no final de semana, rodar peão, amarelinha, pular corda, empinar pipa. Isso é uma coisa, acho que é do passado, né? Um passado recente. Com certeza, e isso agrava, porque assim, aliado a isso, muitas vezes a criança já não tem uma alimentação adequada dentro de casa também por conta dessa correria, né, que é a praticidade de levar o lanche, então eu compro aqueles lanches prontos que a criança leva. Então, assim, aliou tudo isso, a falta de alimentação adequada e a falta de exercício físico, a criança acaba engordando e lá na frente o pai vai se questionar, por que meu filho engordou tanto? Né? O Pilates, se você não pode fazer atividade física, o Pilates também ajuda ou não? Ajuda, o Pilates sim, ele ajuda bastante, assim, lógico que o profissional, né, é o fisioterapeuta que vai estar lá orientando a pessoa, ele vai ver quais são os exercícios que melhor se adequam à idade da pessoa e tudo mais, e ele ajuda porque ele é um tipo de exercício de fortalecimento muscular. Então você acaba fortalecendo a musculatura. Lógico que não é numa intensidade de uma academia que você... Mas nem todas as pessoas também podem ir à academia. Então, se não pode ir à academia, procure uma atividade que lhe seja prazerosa, né? Então assim, aí eu não gosto de caminhar. Então, vamos descobrir uma atividade que você gosta de fazer. Que tal andar de bicicleta? Né? Porque assim, tem que fazer as coisas não por obrigação. Tem que fazer porque não consegue, né? Porque senão você não consegue persistir naquilo. Você acaba desistindo. Eu faço Pilates também, eu vejo que o Pilates, ele tem um dia que a fisioterapeuta me pega pra valer, que eu tô com a barriga toda dolorida, que eu digo, que danado foi isso? Aí eu penso que não é nada, assim, não é uma coisa que na academia você tem gente que pega aqueles 20, 30 quilos, e você no Pilates não pega peso, você tá lá, que não realmente aquele exercício concentrado de respiração, e você consegue ter um enrijecimento muscular muito bom. Agora me fale da outra moda, tapioca. Não, tapioca é muito bom porque, assim, não é tão caro, né? O nosso acesso aqui, né, é bom. Não tem processo químico, né? Pois é bem mais natural. E ela é da sociedade. E você pode fazer em casa novinha, fresquinha, né? E você acrescentar na massa de tapioca aveia, isso vai questão de paladar também, né? Você acrescenta e vê se você realmente vai gostar. Chia, que na minha opinião chia não dá alteração de sabor nenhum na tapioca, melhora mais ainda a qualidade nutricional. E você consegue substituir pelo pão tranquilamente. Eu faço um pão porque não é que eu deixei assim 100% pão, Anitta. Não deixei. Eu faço, você pode estar dizendo assim, mas ela conta a vida dela toda, porque as mulheres e os homens gostam de ouvir a minha vida. Mas eu vou, a gente sempre compartilhar, né? E aí, eu não deixei 100% do pão. Você reduziu bastante, né? Eu reduzi 99%. Eu como tapioca todo dia. É muito bom. É raramente, só quando eu vejo um pão pretinho.
crocante, aí eu não resisto. Não, é o que eu digo, assim, é questão de me adorar, né? Então, assim, não é porque você sabe que o doce, que o chocolate vai fazer mal, que você vai chegar numa festa ao seu aniversário. Você vai lá e não vai comemorar, não vai comer um bolo, não vai fazer uma festa porque você não vai poder comer aquilo. Não, você pode comer aquilo. Lógico que você não vai comer aquilo todo dia. Você vai comer naquele momento, naquele horário, naquele momento de descontração. Então você, aconteceu de passar no concurso, aconteceu de eu ganhar alguma coisa, então eu quero comemorar. Isso não quer dizer que você vai comemorar com salada. Você pode sair realmente para comer, para se divertir, mas é tem prestar atenção na moderação daquilo que você vai consumir. É, igual às vezes as pessoas também assim, fazendo uma dieta, agora assim, ah, tô proibido de beber. Às vezes ou diminui a bebida alcoólica. Você passa um ano todinho. Diminui. Quando chegar no seu aniversário do Natal, você escolhe um dos dois, né? Aí você toma champanhe ou o que for, ou a bebida de estrada que você pode beber, aí toma pra ficar bêbado. Mas aí, assim, o problema é justamente esse. Tem algumas coisas que, como eu falo, tem que ter moderação, porque o álcool realmente ele é altamente tóxico no organismo, né? Então, assim, você tem realmente que ter aquela consciência. Vai beber? Pode beber. Mas vamos ter moderação da quantidade. Vai comer? Pode comer. Você pode ir numa festinha, pode comer um bolo, você pode tomar um refrigerante, mas isso não quer dizer que você vai tomar 2 litros, porque eu conheço pessoas que tomavam 2 litros de refrigerante. Eu tomo refrigerante, porque lá em casa eu já perdi, lá em casa refrigerante só final de semana, e só abre um. Se consumir no primeiro dia, vai ficar outro dia sem consumir. Não, então é uma boa dica, né, para os ouvintes. Então, é uma forma de você acabar reduzindo, mas não ficar sem aquele produto. Porque muitas pessoas realmente têm aquela questão de gostar. Então, eu gosto de refrigerante, eu não vou deixar de consumir refrigerante. Eu digo, não deixe. Diminua o consumo. E um dia você vai chegar, não porque eu tô orientando, não porque eu tô pedindo. Você vai sentir a necessidade de não consumir mais. Eu conheço pessoas que iniciaram dieta comigo e falaram pra mim, olha, não vou deixar de tomar o meu refrigerante. Eu falei, tudo bem, nós vamos reduzir essa quantidade. E hoje elas não conseguem colocar uma gota de refrigerante. Não porque eu disse não coloque. Porque ela não sente, quando ela consome o refrigerante, ela se sente mal. E aí já expeliu aquela quantidade de químico. Então quando ela ingere, ela não se sente bem. Mas você também vai para a festa. Eu pelo menos não consigo substituir numa festa o refrigerante por água. Pois é. Eu como salgadinho, eu como doce, mas não tomo refrigerante. Já consigo. Posso até tomar, se não aparecer água lá, não tiver na hora, eu posso até tomar uma taça, mas eu prefiro substituir por água. É questão de adaptar. Nós vamos adaptar o paladar, então agora não vamos consumir tanto. Isso. Maiara Cristina, ela está perguntando se pipoca é saudável. A pipoca que a gente faz em casa, ou a pipoca que a gente faz em casa? Vamos falar das duas. A pipoca que a gente faz em casa é o milho natural, né? Dependendo de como você faz, ela pode ficar mais saudável ainda. Pode-se testar fazer, tem também vídeos e tal explicando, que fazer ela no micro-ondas com milho colocando com água. Se faz a pipoca. E você pode a pipoca, porque assim, o que acontece é a pipoca caseira que a gente faz no óleo, né? É. Então é isso que acontece, que acaba querendo ou não o milho natural, né, ficando a questão dele mais gorduroso por conta do óleo. E a questão de sal, né? Nós temos um costume muito grande de atolar sal na pipoca. Então é tanto que quando a gente termina de comer a pipoca, tá aquela derrama de sal embaixo. E tem gente que ainda toca. É. Ainda que emborca aquele pozinho na boca. Isso. Então assim, já a pipoca vendida comercialmente, você lê o que é uma pipoca.
Então você vai ver que ali tem gordura hidrogenada, tem algumas coisas. E a pipoca de micro-ondas, aquela que vem nos pacotinhos do supermercado? Não, é gordura pura. Assim, porque você já vê onde você... Tem umas que tem sabor e a outra diz natural, mas mesmo natural... Mesmo natural. Quando você, quando ela termina de estourar, se você pegar no saco dela, quando ela vai esfriando, ela vai ficando oleoso o saco. Tanto que sua mão fica oleosa, justamente a quantidade ali dentro. Porque já que é de micro-ondas, a indústria teve que incrementar tudo para ela poder estourar corretamente, né? Então ela tem que crescer. Então para crescer, a indústria teve que incrementar tudo para ela poder estourar. É tanto que o saco fica muito molhado. Então, nosso tempo está chegando. Agora eu gostaria que você me falasse, que tem gente que diz assim, eu não consigo ficar sem chocolate. Eu adoro chocolate, mas aprendi também a resistir. Eu aprendi a resistir. Eu sempre gostei muito de chocolate, principalmente chocolate branco. E, que é mais gorduroso, mas eu aprendi a resistir hoje. Raramente eu boto uma pontinha de chocolate na boca, mas muito raro. É questão também de você aprender a resistir. Isso é porque é aquela questão. O chocolate, ele dá um estímulo ao hormônio do prazer, né? Ao hormônio do, eu gostei. Então, assim, eu vou falar o hormônio da felicidade, né, que nós temos no nosso corpo. Então, o chocolate, ele dá um estímulo, né? É um dos alimentos também que dá aquele estímulo. Então, realmente, é difícil uma pessoa que se considera chocólatra, realmente, ela, de uma hora para outra, ela deixar de consumir. Mas se ela for realmente aprendendo, vou diminuir aquele consumo. Então, se antes eu consumia uma barra por dia, hoje eu consumo 4 quadradinhos. Aí vai reduzindo, ela vai chegar um tempo que ela vai comer um quadradinho por dia e às vezes ela vai nem mais sentir aquela vontade de consumir aquele quadradinho. Eu acho que o chocolate é isso, quando você bota na boca, aí dá vontade de comer mais. Sim, então é melhor resistir. É melhor tentar resistir um dia assim, outro não. Tentar moderar para você ter uma alimentação adequada. Ô, Mica, tem aqui um papelzinho pra gente sortear as nossas ouvintes com kit quintal que limpa. Me ajuda aqui, Lucy Cleide. Número 6. Número 6, Isabel de Lima Silva do Centro. Isabel, passa aqui, você foi sorteada no kit quintal que limpa e agora o kit ultra gás. Número 2, Edmilson. Mas esse Edmilson é separado. Eita, bicho sortudo, viu? Sortudo até mais é, viu, Edmilson? Passa aqui, é o kit da Ultra Gás. E, gente, o programa está chegando no finalzinho. Quero agradecer a você, Anitta, pela sua participação, a sua disponibilidade aqui também para vir para o nosso programa. Desejar muito sucesso. Se você atende, você disse que atendia, trabalha na academia, mas você também atende em consultório. Se atender, você, por favor, também pode colocar aí onde é que fica o seu consultório, para que se alguém quiser procurar, fique à vontade. Eu queria agradecer, né, mais uma vez aqui, mostrando realmente assim, o quanto é importante essa questão da divulgação, da informação nutricional também, né? Então, assim, eu queria agradecer e queria deixar uma frase final, assim, que muitas pessoas já me chegaram para dizer assim, eu não tenho tempo, né? Então, eu li essa frase há um tempo atrás e eu achei bem interessante. A frase diz o seguinte, quem não tem tempo para cuidar da saúde hoje, terá que arrumar tempo para cuidar da doença no amanhã. É verdade. Então é bom a gente começar a pensar nisso realmente e incrementar isso na nossa vida. Então assim, eu queria dizer que alguém que quiser o meu contato é o 81-8153-7823, né? Eu estou atendendo na Academia RAI, no Zona em Carpina, e no Estúdio de Pilates do Roberto Carlos. Então é só entrar em contato comigo e está marcando o horário. Muito bem. E a gente quer agradecer mais uma vez, agradecer a sua participação, a sua audiência. Na sexta-feira eu estarei de volta com o Espaço da Mulher, mas antes, na segunda, tem o Visão Cidadã. Agradecer a todas as pessoas que
que estão caminhando também conosco nessa nova jornada aí de segundo turno, e dizer que essa semana a gente começa também com nossas atividades. Espero contar com vocês mais uma vez com nossas atividades, que vai começar para valer, né, a partir da segunda-feira. Um beijo carinhoso para todos vocês. Fiquem com Deus, que nós estamos indo com Ele. Tchau, tchau.